Vamos que vamos! Camisa 10 do River Plate pode ser a primeira grande contratação da 777 para o nosso Vascão. Conheceu o Bancada do Gigante da Colina? Peça aquela moral para chegar se inscrevendo, deixando aquele joinha e ativando o sininho de notificações para você ficar sempre por dentro de tudo o que acontece no nosso Vascão. E antes de estarmos falando da possível primeira grande contratação da 777, o Vasco da Gama estará ali se preparando para a final de amanhã. Poxa, Alex, já é uma final? Sim, o Vasco tem que encarar todos os jogos daqui para frente como uma grande final. E o Gigante da Colina vai usar amanhã o fator casa São Januário, que a gente vem numa pegada muito boa, com a torcida sempre apoiando, para vencer o Náutico, que é um objetivo que tem que ser levado muito, mas muito a sério pelos jogadores do Vasco, porque amanhã é um jogo de vida ou morte para o Gigante da Colina. Sabemos que o Vasco está muito pressionado, e infelizmente a distância que era de 9 caiu para 1, e o Vasco agora vai jogar cada jogo como se fosse uma final, que precisamos e muito de voltarmos para a Série A. E falando em Série A, tem novidade à tarde que agitou muito a torcida vascaína. Notícia vinda do jornalista Nicola e confirmada pelo detetive vascaíno que foi atrás do empresário de Juan Quintero, que é o camisa 10 do River Plate. O jogador deu o ok para o seu representante estar negociando com o Vasco e o mesmo já chega no Rio. Já tem a viagem até confirmada para a próxima semana para saber ali qual o projeto que vão apresentar para o jogador. Jogador que ao todo nesse 2022 fez 29 partidas pelo River Plate, sendo 10 como titular e mesmo assim somou ali 5 gols e 5 assistências. Jogador que poderia ali somar muito ao elenco vascaíno. Mas olha, primeiro é subir para a Série A. E, pelo que a gente sabe, subindo, ele vem para o Vasco. Agora, cá para nós, conversa sério, Vasco da Gama. Eu entendo, mas o objetivo principal agora não é reforço. O principal agora é subir para a Série A. É isso que o torcedor quer e anseia. Para cima, Vasco, vamos que vamos. Uma boa tarde, valeu.